Eu quero mandar um abraço pro meu parceiro Filipão, ele sabe de quem eu tô falando, porque tem vários Filipes aqui que acompanham o canal, mas o Felipe foi um torcedor que me abordou no Twitter e ele fez essa pergunta que eu achei muito interessante e eu achei que deveria ser, ser tema de vídeo, né? Pra gente trocar ideia, pra gente tentar encontrar uma resposta... Ideal. Não sei nem se existe resposta ideal, porque eu acho que existem respostas diferentes, mas na minha visão, qual é o grande ponto forte do Atlético? E é importante a gente dizer que o Atlético ele não tem só um ponto forte, mas dentro de tudo que o Atlético faz de bom, o que o Atlético acaba fazendo de melhor, qual é o melhor setor, qual é a melhor estratégia, o, o, o que se encaixa no melhor modelo para o Atlético e o que o Atlético ele acaba tendo. De pior, qual é o grande calcanhar de Aquiles ainda da equipe de Juan Carlos Osório? E por que eu achei essa pergunta tão pertinente? Porque eu acho importante a gente, no começo dessa, da, da, da temporada, desse ano tão importante que é o ano do centenário do Atlético, ter essa avaliação antes de começar as principais competições. Porque a partir do momento que as principais competições se iniciam, eu pelo menos eu tenho a expectativa que o Atlético ele já tenha o seu ponto. Mais positivo aprimorado, seu ponto mais positivo desenvolvido. E, e por exemplo, o Atlético ele faça o que ele faz de melhor ainda melhor para ser realmente esse carro-chefe ao longo da temporada. E no início das principais competições, o Atlético ele também tenha o ponto negativo resolvido o ponto que hoje é o grande problema. Melhor estabelecido e que não seja um problema tão grande. Acho que o Campeonato Paranaense é exatamente para isso. Quando a gente fala em tom de preparação, a gente fala de lapidar o que o Atlético ainda precisa melhorar e lapidar o que o Atlético ainda tem de bom. Porque o que o Atlético ele tem de bom no momento, eu acredito que não seja suficiente para o restante da temporada. E o que o Atlético tem de pior, naturalmente, ele tem que melhorar. Então, eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar o like. Convido vocês para virarem membros aqui do canal três pontos por apenas cinco reais você se torna membro do canal e a gente vai trocar uma ideia agora sobre pontos positivos, pontos negativos ou o ponto mais positivo e o ponto mais negativo é, é aquela pergunta que tem filme né? Vocês preferem que eu comece com a notícia boa ou com a notícia ruim? Vou começar com a notícia ruim, tá? O ponto que eu acredito que o Atlético ainda precise melhorar, gol não é defensivamente, até por acreditar que o Atlético se reforçou de maneira mais concreta defensivamente. Acho que a chegada do Filipinho, a chegada do Leogodói, a chegada do Matheus Gamarra mudam completamente o patamar da defesa do Atlético. A defesa do Atlético que em algum momento foi um ponto negativo não só em 2023, mas em 2022 e em 2021, eu acho que ela tá mais completa, eu acho que ela tá melhor estabelecida até pelos reforços que chegaram ao longo da temporada, mas eu acho importante a gente falar sobre a questão do gol, porque a chegada do Mastriani tende a ajudar esse cenário, a chegada do Diório tende a ajudar esse cenário mas eu acho que o Atlético ele ainda é um time muito alérgico a gol, e eu acho que por exemplo isso não é só um problema de cara e Kujic. eu acho que isso é um problema em geral vem do meio campo, vem do ataque vem dos pontas, vem dos centroavantes e acho que, que, assim, o Atlético ele tem que fazer o que ele vem fazendo até metade do caminho. Quer continuar criando, quer continuar produzindo, quer continuar sendo um time que chega com muita facilidade ao gol adversário. Eu acho que esse é um ponto que o Atlético não pode abrir mão. Só que ele precisa ter mais tranquilidade, precisa ter mais confiança, precisa ter mais é, calma mesmo na hora que, que chega na frente do gol, porque quanto mais letal o Atlético for, mais rápido ele mata os jogos, mais tranquilidade ele vai ter, mais capacidade de é, administrar melhor as partidas, sabe? O Atlético ele ainda tem um problema muito grande de controlar os detalhes, porque ele deixa os jogos ainda muito em aberto. Eu acho que esse é o principal ponto. Repito, a confiança no mais treine é exatamente para que esse problema seja resolvido um jogo bom do Maestri com gol, com assistência, outro jogo que ele acabou perdendo muitas chances, ainda está chegando, ainda vai se adaptar, é natural, mas acho que a grande responsabilidade para o Atlético entregar ainda mais e mais e mais é em relação a essa capacidade de ser mais letal. Me veio muito na cabeça o Manchester City, né? não comparando o Atlético com o Manchester City, mas o Manchester City ele chegou num ponto coletivo tão significativo, tão forte, tão encantador. Que o que faltou para ele em algum momento foi um centroavante do peso do Haaland. E o Haaland chegou e fez o Manchester City ser ainda melhor ao ponto de ganhar a Liga dos Campeões. Então eu não acho que exista um time do mundo que não queira um grande centroavante. Eu não acho que exista um time no mundo que não se sinta ainda mais potencializado a partir do momento que tem um jogador desequilibrante para finalizar as jogadas. E vejo muito. E essa peça sendo uma estranha e repito porque o Atlético proporciona uma capacidade criativa tão forte que uma estranha ele é só a cereja do bolo mas a gente precisa que essa cereja podemos dizer assim seja a parte mais gostosa do bolo porque no final das contas a gente precisa mais gol do que de qualquer coisa isso eu falei o ponto negativo primeiro né agora eu quero falar o ponto positivo que querendo ou não acaba estando interligado que é a capacidade de criar eu acho que se tem algo que o Atlético faz de bom, é a partir do seu meio-campo. Eu acho que é o melhor setor, eu acho que é o setor que se encaixa nos mais diversos modelos de jogo, eu acho que é o que faz o Atlético chegar mais fácil ao adversário, eu acho que é onde estão os melhores jogadores. Eu acho que o Atlético tem um dos melhores meio-campos do futebol brasileiro, se não o melhor na capacidade de ficar com a bola, na capacidade de estar ritmo ao jogo, na capacidade de encaixar diferentes qualidades, diferentes é, características, capacidade de finalizar de média a longa distância, capacidade de, de, de passe muito acima pelo fato de você ter Zappelli e pelo fato de você ter Fernandinho, capacidade de ter controle da partida. Então, assim, tudo que o Atlético pensa ao longo da temporada, de alguma forma, depende do sucesso que o meu campo vai poder proporcionar. Se o Atlético ele tem o um meio campo funcionando, se o Atlético ele tem o um meio campo bombeando o time do Atlético, até por acreditar que esse meio campo é o meio campo de mais capacidade de fazer o resto do time acontecer, eu acho que o Atlético ele vai sim aí brigar por tudo que ele deseja. Eu acho que se ele tiver Christian, se ele tiver Zapelli, se ele tiver Fernandinho, se ele tiver Filipinho, se ele tiver Eric, se ele tiver quem jogar por ali potencializado, é natural que a gente veja um Atlético forte, sólido, equilibrado, dominante. E é absolutamente isso que o Atlético ele busca. E é isso que o Atlético ele tenta ser. Então não consigo dizer que ele já é. Mas nos melhores momentos do Atlético, seja na reta final da temporada passada, um dos melhores momentos do Atlético nesse início de temporada passa pelo meio campo estar brilhando, o Atlético perde o Vitor Bueno, a gente sabe que, por exemplo, foi o jogador que mais criou chance de gol no último campeonato brasileiro então acho que só por isso dá para entender o tamanho e o protagonismo do, do, do jogador dentro do setor mas eu acho que por si só o meio campo do Atlético ele já é protagonista, acho que por si só o meio campo do Atlético já é dominante. Acho que por si só. O meio campo do Atlético já é essa peça que o diferencia das outras equipes. O que o Atlético tem melhor que o Grêmio? O que o Atlético tem melhor que o Inter? O que o Atlético tem melhor que o São Paulo? O que o Atlético tem melhor que o Cruzeiro? O que o Atlético tem melhor que o Botafogo? Eu acho que é o meio campo. Que é o meio campo que eu acho que ainda tende a crescer. Um Christian tende a crescer. Um Zapelli tende a crescer. Um Filipinho tende a crescer. Um Eric tende a voltar à sua melhor forma. O Fernandinho tende a voltar à sua melhor forma e com isso tudo acontecendo acho que esse setor ele ainda vai ser de mais destaque valeu pessoal então comenta aqui embaixo qual você acha o ponto forte qual você acha o ponto fraco e que o Atlético precisa fazer para estar ainda melhor para estar ainda mais competitivo para estar ainda mais forte para a temporada acho que se fizer mais gols se matar mais facilmente os jogos aí ninguém segura o cap mas isso também passa por esse meio campo continuar sendo esse setor de destaque, podemos dizer assim. Valeu? Tamo junto. É nóis.